Vamos pra esse. Não consegui fazer completo, velho, o negócio. Ah, já peguei aqui na doca. Ué, mas não era pra te pegar de dia? Já pode pegar agora? Bem Adventure time. duvidoso, hein? Vamos ver quem a gente vai pegar nas docas. Ah, Figure on the wharf. veja, It aquela looks like silhueta ali Kazuha. parece. É o Kazuha, o Kazuha. É Kaede Ara, né? Kazuha. Vou chamar Kazuha mesmo. E aí, meu guerreiro? É o senhor que eu fiz que a gente tem que dialogar. Greetings, traveler in Paimon. Saudações, Koala e I heard Paimon. there would be Ouvi guides dizer que for the haveriam, Iridori né, guias Festival, para o but I festival didn't expect Iridori, it would be you mas não two. esperava que fossem vocês. Nós não expect imaginávamos, né, que encontraríamos com the você também. Iridori Festival, E no também, doubt. e ainda mais, né, com um convidado do Festival Iridori. I was a little Eu também surprised fiquei myself surpreso when I quando received recebi the a carta de invitation. convite. But Eu já after posso wandering fazer the outside jornada world for so exterior por long, tanto tempo. it's good É to bom have an ter uma opportunity to oportunidade de return to retornar my para minha homeland terra and pay natal. respects to Prestar my meus old friends. respeitos, né, aos meus velhos a meus velhos amigos. Kazuha, when we Kazuha, saw não, you in the Kazuha. distance just now, É, you seemed quando to be vimos looking for você agora há something. pouco, você What parecia estar happened? procurando algo. O que houve? Ah, Ah, yes. sim. Quando desci do You navio see, com when I todos, came off the boat with eu everyone ouvi just passos now, I leves ao meu suddenly redor. heard light footsteps around me. I could tell they were Eu not não pude footsteps of a perceber se regular eram passenger. But passos by the time I turned de um around, the passageiro, person had né? already disappeared. Mas quando me I only virei, heard a a splash pessoa come havia from below the pier. desaparecido. Só ouvi um barulho de algo caindo na água. Even though I didn't E não manage vi to catch quem a era, glimpse of mas them, encontrei esse papel I estranho found no meu this pé. strange piece of paper by my feet. Oh, o papel tem um poema escrito nele. Ah, como How você did you sabe? know? Vocês sabem, né? Alguém tá fazendo isso. Fascinating. Fascinante. É difícil It's acreditar almost que hard to as believe coisas such assim things podem could happen. acontecer. Kazuha, né? Pode nos contar. Pode nos mostrar, né, aquele papel? Sure, here Aqui it está, is. pode dar uma olhada. Esplêndido dos cinco. Esplendor, né? Dos cinco casos, hein? Akahito, Akaito, né? Não sei. Por anos fui famoso e desde a minha juventude tive grandes ambições. Carimbei cada verso novo com o selo Scarlet, né? Dessa forma, fiquei conhecido por todos. Mas ano passado, né? Quando apresentamos novos versos, descobrimos que o meu foi copiado, né? De poetas do passado. Por conta do roubo e das mentiras, fui banido e obrigado a viver em solidão. As cinco luzes radiantes jamais se recuperarão, assim como as impermanências, né, do mundo. Tá. Na última vez, o poema de Aoi no Kina terminava em uma referência a Akaito, né? Akahito, não sei. E de fato tem uma história sobre ele. Basicamente, a história dessa vez diz que Akahito, né, obteve seu nome devido à sua paixão por selos de cor vermelha. No entanto, a Shogun descobriu que ele fez plágio, né? E ele foi exilado. Bom, se a Paco fosse dar uma avaliação à história, não iria ser muito boa. É bom, as outras histórias também não eram muito melhores, né? Não acho que essas histórias tenham algo de errado em particular. Eu também fui, no passado, procurado, né, como um criminoso pelo Shogunato. Por isso não sou assim, né, tão diferente de... Pô, não sei, o H não tem som de nada. Ah, foda-se o nome desse cara na história. Mas de acordo com a história, é Akihito que ela fala mesmo. Foi exilado pelo Shogun por coisas mais que ele fez. Mas você não fez nada de errado, Kazuha, né? Ei, o que você está pensando? Ela me chama de Trevor. Ah, sendo mencionado na história. Ah. Vocês mencionaram que seu amigo tem tido dificuldades em assinar seu nome rapidamente, certo? Em Liyue e Inazuma, realmente existe um ditado popular. Aquilo que foi selado foi assinado. Talvez usar um selo seja uma solução viável, né? Quando navego no mar, entalho, né, coisas para passar o tempo. Se você quiser criar um selo para ele, né, posso tentar ajudar.
Uau, isso seria ótimo. Vamos procurar o Bedo primeiro, rápido. Nossa, uma nova pintura Scarlet. Nossa, isso aqui seria... Eita, isso! Deu 360 e foi pro mar. Vou dar um TP em qualquer lugar aqui. Nossa, tive que dar TP lá dentro. Né? Deu um 360 ali e fui pra água. Pra água. Vamos falar com o Albedo. Já tá mais... Falta só uma. Falta mais três, né? Albedo, achamos uma forma de ajudar. É que ela faz Shinki Kiwi. Kiwi, não sei. Conta pra Albedo tudo o que aconteceu. Interesting. A história dos cinco casos apareceu de novo. E com uma solução adequada. Stamped seal. Deixa-me pensar. Indeed. É de fato um plano, né, altamente eficiente. Assim, não precisará assinar mais. No entanto, uma vez que a assinatura já foi revelada aos leitores, poderia parecer ingrato se agora eles apenas usassem o selo para os novos livros. Eu tive uma outra ideia. Usar um selo como uma parte. Vamos agora para o restaurante. Uyu, né? Para discutir a minha ideia com todos. E aqui, hein? Tá longe pra cacete, eu tava achando que era aqui. Esqueci que o restaurante é na cidade. É lá na cidade, eu tô irritado, pô. Ai. Mas tá ficando interessante. Ainda faltam muitas missões, né? Aí se der vamos entrar aqui. Entrando no restaurante, né? A moeda é aceitada no mundo inteiro de Tevite. Ninguém questiona seu valor ou prestígio. Mesmo porque amora, né? Que mora, né? Mora. Vamos falar com o guerreiro lá, que eu dei o seu nome. A nova pintura Scarlet. Cadê ele? Tá no andar de cima. Tô subindo. Ah, é bonito esse restaurante, velho. Olha ele aqui. Hirayama tá aqui também. Yes, that's it, Jenny. Força, Zen. Your writing has greatly improved today. A sua caligrafia está melhorando bastante, o que significa que o treinamento intensivo de ontem foi efetivo. My apologies. Suspiro, me desculpe, mas não consigo mais. A minha mão está doendo tanto que sequer consigo mais movê-la. Se eu pudesse, se eu soubesse, né, que seria assim, teria prestado atenção nas aulas de caligrafia ao invés, né, de ler romance nelas. You just had a 10 minute break. Você acabou de ter um intervalo de 10 minutos. Vamos lá, você que segue. When it comes to pushing a deadline, there's no one more brutal than Mr. Hirayama. Hirayama, né? No wonder Lady Yai would always send the editorial director to handle troublesome authors. O diretor editorial, né, para lidar com os autores problemáticos. Oh, não, isso é assustador. Não se passou tanto tempo. Ela fala só Xing ali. Já apareceu um zumbi. Já apareceu um zumbi, né? Hirayama, né? Nós descobrimos uma solução que pode resolver o problema, né? O problema de todos. Tanto em Liyue quanto em Inazuma, selos são utilizados como equivalentes de uma assinatura. Se usarmos um selo para deixar a marca do autor nos livros, poderíamos facilitar o processo de assinatura. Claro, o selo por si, né, só não é o suficiente. Por isso, proponho que cada assinatura seja composta de duas partes. Uma é o selo personalizado, podemos encalhar, né, usando a assinatura de Zenyu como modelo. E além disso, eu farei um desenho de um padrão elegante, que será simples para Zenyu escrever. Assim, ele só precisará, né, desenhar um padrão simples em cada livro. Deixa eu pensar.
Alright, I think isso that pode would funcionar. Work. Não apenas envolve a grafia do autor, mas o resultado também deve ser bonito, sai bonito, né? Deve sair bonito. So, então, o que você quer dizer é que eu fui salvo? Mr. Hirayama, it suddenly occurred to me that the reason we gave up on live book signings previously was because it would take too long for the author to sign each book. Eu subitamente lembrei que a razão que desistimos em sessões, né, de autógrafos, né, anteriormente é porque tomaria muito tempo para o autor assinar cada livro. But if we adopted Calcius's method, we might have enough time to do signatures at the live event. É, talvez temos, né, tempo para fazer assinaturas na sessão de autógrafos. And if all the authors sign their books in the same autores fashion, then your signature wouldn't look out of place. Forma que desenho, né? A assinatura dele não pareceria, né? É diferente. Well, if you think it's feasible, se você acha isso plausível, ficaria satisfeito em fazer um desenho da assinatura dos outros autores também. Yes. Sim, eu posso fazer um detalhe, né? Detalhes, né, dos selos. Nesse caso, eu entrarei, né, em contato com os outros dois autores, né, participantes do evento de lançamento. Pouco depois, os outros dois autores chegaram. É uma grande honra usar uma assinatura feita por Alex. My pen name is quite complicated and isn't suitable for signing events. However, para sessões de autógrafos. Entretanto, se implementarmos essa ideia, meu sonho finalmente se realizará, né? Ótimo, parece que todos estão de acordo com a ideia. Me desculpe por ter ocupado, né, por tanto tempo. Por favor, tire os próximos dias de descanso. Nós lidaremos com tudo de agora em diante. Os livros que Zenyu já autografou podem ser utilizados como prêmios especiais em eventos futuros da editoria EA. We did it. Opa, conseguimos, salvamos o evento. Foi graças ao esforço de todos que eu e o Donera, né? Finalmente estamos livres desse problema. Isso mesmo. Você finalmente livre, né? Você está finalmente livre. Talvez você devesse, né, sair um pouco para se respirar um ar fresco. Sai do restaurante. Adventure time. Adventure time. Conhecer hábitos e comportamento dos diferentes tipos de peixe é uma habilidade necessária a de todo pescador. Nas águas de Intervat existe peixe que só sai durante a noite. Tá. Já saí, já foi pra animação. Aquela preta, me dê a luz. Ainda é cedo. Para onde vamos em seguida? Cedo? Olha o vente aí. Olha ela. A camiseta, pessoal, encontrei vocês. Oh, é Yai. E o vente, o que vocês dois estão? Eu estava indo para a rua do festival para comprar, né, a lição de Ikebana, né? Quando encontrei uma folha de papel estranha em um estande de flores. Esse bar, por acaso, estava na proximidade, né? E ele me informou que você encontrou folhas de papel similares ultimamente. Por isso, viemos procurar vocês. Mas o papel que ela encontrou não é o mesmo que vimos antes. Aqui está a foto dele. Esplêndido dos cinco. Domina. Bem, por isso, verso nas águas claras. De verdade, me giu. Todos os poemas que encontramos eram mais ou menos do mesmo tamanho, mas esse daqui, né, tem somente duas linhas. Talvez o cara ainda estava escrevendo e esqueceu ali. Mesmo tendo apenas duas sentenças curtas, né? Elas são próximas do título ou centradas na página, né? A posição da escrita parece indicar que há mais alguma coisa rígida, né, nessa folha além dessas duas linhas. Se interpretarmos literalmente, né, o poema diz: mergulhe este papel na água e veja a verdade naturalmente surgir. Falando nisso, tem um texto antigo em casa. Ele fala sobre histórias antigas, né, e volantes. Ele menciona uma coisa que vai aparecer quando está seco. E desaparece quando está seco. So, shall we give it a whirl? Just so happens that there's a pond nearby. Não. Aqui é perto.
até perto, achei que era muito longe. Tô aqui. Ih, tem um carinha ali. Mas não é ele não. Você cuidadosamente mergulha o papel na água. Uau, veja, está funcionando, mas as palavras estão crescendo na folha de papel. Deixa a Paimon ver o que está escrito. Analisando sua poesia, descobri que as peças copiadas não tinham carimbo Scarlet. Mergulhei os versos nas águas claras e a verdade emergiu. Os poemas verdadeiros não foram perdidos, mas os textos desses crimes desprezíveis desapareceram. A Aoyo no Okina, né, passou por mim, buscando inspiração, pois ele estava escrevendo um verso para Akahito. A tempestade ainda não tinha se dissipado, e já era hora de escrever novos poemas. A história diz que após o Sumizome, né, conseguir a coletânea dos poemas com Akahito e colocar na água. É Akahito, né, velho? Não é o R ali, não sei, tá em inglês, tá em português. As palavras plagiadas do poema ficaram borradas. Por que isso aconteceu? O poema antigamente, expressões não eram uma coisa bem desenvolvida, né? Textos escritos podiam facilmente, né, ficar manchados se exposto à umidade. Para garantir que os textos, né, durassem mais, costumavam escrever com uma tinta especial ou cobrir a superfície do papel com a camada de prova d'água, né? Terminavam, né? Such special inks are time consuming, and laborious to produce. E a camada à prova d'água, né, também é muito complicada. Entretanto, como a coletânea de poemas de Akahito, era um presente importante para a cidade da Shogun, com certeza um desses métodos foi utilizado para protegê-lo. Mas quanto aos poemas plagiados, mas as palavras também reagiam, né, diferentemente quando expostas à água. Então esse poema não foi escrito por ele. Ele foi adicionado por alguma outra pessoa, não foi feito por ele? Isso significa que não plagiou, né, o trabalho dele. Ele foi incriminado. Sim, parece que essa é a verdade que a história de Sumizome, né, está transmitindo. Apesar da história, né, eu decidi como serão os retratos. Já decidiu como serão dos guerreiros ali, né? Kazuha, Ayaka, você estaria disposta a ser os modelos para as minhas pinturas? Claro que sim, eu também. Ótimo, dessa vez poderemos fazer dois retratos, né, de uma vez só. Sim, agora todos os quadros de história foram coletados. A história dos cinco casos está finalmente completa. Mas não são cinco? Não tá batendo aí não, né? Não são cinco? Só tem quatro? Long ago, Inazuma had five legendary poets. People bestowed upon them the title of the Five Kasen. One year, the poet Suiko made his way to Tenchukaku and presented the Kasen's work for the shogun's perusal. But a page from the works of Aoi no Okina had been torn out, and Suiko was questioned regarding the matter. Suiko pleaded guilty. He admitted to drinking at the tavern the night before, and vaguely recalled a mysterious figure approaching while he was intoxicated. That figure was none other than Aoi no Okina himself. This turn of events had begun with an unnamed individual, under whose coercion, Aoi no Okina was forced to take drastic measures to retrieve a page of poetry. He knew nothing of this individual's true intentions. All he knew was that the poem had to do with an old acquaintance, Akahito. Akahito had once belonged to the Five Kasen. Each poem he composed, he marked with a scarlet red seal, hence the Aka in his name. Such a distinguished writer was he, and yet one of the poems he had submitted the previous year was found to be plagiarized. Akahito was exiled for his crimes, and only four of the Five Kasen remained. Sumizome went over Akihito's poems, and noticed that the plagiarized poem lacked his seal. She immersed his poetry in a stream nearby, and only
on the plagiarized poem did the ink run. Aoi no Okina passed by and witnessed Sumizome's doing, which he then recorded in a poem. Thus transpired the events of Suiko's poetry submission, and this is where the story comes to an end. Nossa, história boa. O que vai acontecer? Nossa, ele vai ficar gigante. Já cortou pra outra coisa? E aí? Pouco depois, talvez o computador retrato. Bonito, bonito, bonito. Bonito, né? Ficou bonito. Ele vai botar um retrato pra esse padre. Nossa, suspiro. Mas o que foi? Sim, desde que completamos a história dos cinco casos, ainda há uma coisa que a Pai não entendeu. Um dos cinco se chama Kuronoshi. É Kuronoshi. Kuronoshi, né? Não é? Se vai ser com o assim, ele sequer aparecer. Ah, você realmente não percebeu? Não são, os cinco casos só são nomes? Não, a Pai não percebeu o quê? Não é brincadeira. Não é hora de brincadeira, né? Barra do desafinado. Paimon, o que ele quer dizer que a história de Kuronoshi já estava incluída nos quatro poemas? Hã? Realmente? Sim, a chave do poema que Aoi no Okina wrote after seeing Sumizome rinsing the poetry collection. Molhando as coletâneas de poemas. An average person could never understand the scene of a young girl washing Akahito's poetry collection in a stream. E Akahito, né? Akahito. Em um riacho. Even Aoi no Okina couldn't figure out the meaning behind Sumizome's actions. He was simply reminiscing, thinking about his old acquaintances. However, for the perpetrator who framed Akahito, it was completely obvious. He was worried that if this poem was seen by the Shogun, then the Shogun could discover the truth behind the plagiarism incident. If that happened, then he'd be finished. So in desperation, he threatened Aoi no Okina to make him tear out this poem. Né, a rasgar esse poema. Which means, isso quer dizer que as pessoas que ameaçou Aoi no Okina é a mesma pessoa que incriminou Akahito. O culpado é o Kuronoshi. Kuronoshi, né? Kuronoshi? O quê? Kuronoshi. That's right. Sim, apesar de existir quatro poemas, eles narraram a história completa dos cinco casos. Since the Shogun mentioned the poems, não é uma das cinco casas. O único personagem restante é um misterioso, né? Com identidade desconhecida. Não, a Pai está entendendo. However, entretanto, isso também traz algo à tona. The story of the five cousins mais ou menos reflete tudo o que está acontecendo conosco ultimamente. Which begs o que nos the question, faz pensar na pergunta se há Kuronoshi, né? Em nosso mundo também. A Kuronoshi? Kuronoshi em nosso mundo? Speaking falando of which, nisso, me pergunte se o Kazuha, né? Já pensou em algo. Oh, right! Oh, sim, ele está bem calado esse tempo todo. Vamos perguntar a ele. Não, não vou perguntar ele, não. Esse aqui tem o próximo.